E enfim, eu recebi o meu cartão mais de bandeira Mastercard internacional. Mas ué, eu não solicitei esse cartão em abril? Abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro? Como é que eu vim receber esse cartão? Tão seis meses depois? Ah, meus amigos! É sobre isso que nós vamos falar nesse vídeo, além de, enfim, apresentar para vocês o cartão mais. E se você está afim de saber como você vai fazer para solicitar também o seu cartão mais da maneira mais facilitada possível, principalmente para você que está com problemas para conseguir crédito na praça. É nesse vídeo aqui que você tem que se ligar e eu já vou te explicar aqui tudo o que você vai precisar fazer caso você seja aprovado e tenha um problema para receber o seu cartão mais, estamos juntos. Mas antes a gente começar como de praxe, vai prestando atenção aqui que vai estar tá passando vários depoimentos de inscritos aqui do canal que estão sendo aprovados em vários cartões, em principal no cartão Santander Sx. O próximo depoimento, o próximo aprovado pode ser o seu. Antes da gente começar esse vídeo, eu tenho um convite para fazer para vocês, inscritos mitos aqui do canal três por aí. Hoje à noite teremos o lançamento do meu novo canal de entretenimento. E para participar, basta que você clique no link aí na descrição e no primeiro comentário e se inscrever no canal, ativando o sininho para receber a notificação para assim que eu tiver online se você quer conhecer mais um pouco desse canal eu tô deixando aí na descrição também ou você pode clicar aqui você verá o vídeo que eu postei ontem falando mais um pouco dele mostrando os bastidores tenho certeza que vocês vão adorar agora sim vamos para o vídeo bom como eu falei eu fiz a solicitação do meu cartão mais em abril mas eu utilizei o um método que eu utilizo sempre para solicitar vários e vários dos meus cartões que é pelo relacionamento com a administradora do cartão. No caso aqui do nosso cartão Mais, nós estamos falando da Credicista. Então o que, que eu fiz? Eu fui nas lojas Líder, e você pode seguir exatamente o que eu estou te passando aqui, e solicitei o cartão das lojas Líder, o Líder Direct, que não é administrado pela Bradescard e sim pela Credicista. O cartão Mais não é um cartão que tem vários benefícios, ele tem anuidade, é uma anuidade diferenciada. Que você só vai pagar quando utilizar o cartão mais. Então, já para quem procura cartão sem anuidade, não é o caso do cartão mais. É por isso que eu sempre indico para aquele cara que está com problemas para conseguir crédito. Não conseguiu o SX, não consegue cartão e tal card. É barrado em todas as instituições. Então, tem a possibilidade de começar um relacionamento lá pela Líder, pelo cartão Líder Direct, para poder chegar num cartão bandeirado. É esse método que eu ensino para vocês. Depois de algumas faturas pagas, é óbvio você vai começar a criar um histórico de bom pagador na praça e aí sim vai abrir as portas para outros cartões. É só seguir essa receitinha que com certeza você vai se dar bem. Após algumas faturas pagas, geralmente eu pago três, quatro, cinco faturas, eu aí sim fui solicitar o cartão mais, porque eu já tinha um relacionamento com a Credit System por conta do cartão Líder Direct, e foi batata, o método é infalível e eu já tinha disponível para solicitar o meu cartão mais. O maior problema que você vai enfrentar com o cartão mais é com relação à logística que é péssima. Ou seja, para a maioria aí, você vai ver muitas reclamações igual. Conseguem até aprovar o cartão, mas na hora de receber passam uma tremenda raiva e é por isso que eu tô aqui. Eu mesmo levei seis meses para conseguir o meu. Mas isso não quer dizer que você vai demorar esse tempo para conseguir pôr a mão nos seus cartões. Bom, quando eu recebi um envelope desse amarelão aqui, eu já tinha noção, justamente porque o cartão que eu solicitei, quem assistiu ao vídeo aqui, sabe que é a versão amarela, né? Um cartão que você pode solicitar é, a versão azul, vermelho ou amarela, que foi a versão que eu solicitei. O limite, é claro, permanece o mesmo. De quando eu fui aprovado, porque não houve nenhum tipo de movimentação. Eu não utilizei o cartão. Se eu não tenho o cartão, não tem como eu utilizar. Então, não tem como a Credit System me analisar para aumentar o limite desse cartão. Então, eu não vou afirmar aqui que o seu limite não vai aumentar com facilidade se você realmente utilizar o seu cartão mais. E você que já é cliente do cartão mais, pode ajudar todos os outros inscritos que têm interesse nesse cartão. Falando qual o seu limite atual, qual limite você começou, se você tem dificuldades para aumentar ou não, eu farei o meu teste de cá. Vocês fazem o teste de vocês do lado daí. Tamo juntos? Tá aqui o cartão mais, demorou, mas chegou. Foi aprovado. Teve problema com a entrega? Ligue na Credicistem e peça a segunda via por extravio que eles vão mandar uma segunda via. Mas o problema é. A logística é tão ruim assim. Você acaba ficando, por exemplo, à mercê dos Correios, se for o caso aí na sua região. Se o Correio não entrega, você não recebe. Tamo juntos? É um cartão que tem a opção para você fazer pagamento por aproximação. Acredite, muitas das instituições financeiras, os grandes bancos, por exemplo, como o Banco do Brasil e Bradesco ainda tem vários e vários cartões, assim como o Itaú, tem vários e vários cartões que não tem a função de pagamento por aproximação ainda. Eu mesmo recebi dois cartões recentemente, os dois da bandeira Elo, um do Bradesco e um do Banco do Brasil, e ambos não têm pagamento por aproximação. Então, a gente já dá um crédito aqui para credit system com um cartão mais, que já tem a opção de pagar por aproximação. Comprou Aproximou, pagou. Então é isso, sem mais para o momento. Vou ficando por aqui. Forte abraço, fique com Deus. Ah, e não se esqueça de dar um pulinho lá no novo canal do Miserável. Já se inscreve, já ativa o sininho, ou você vai perder essa estreia. E fui!